știu dongă, știu mamur, de ca mă luc, ding ding, de ca, de ca ding, de ca. De ca cum era. Camaluquinho de cá. Ding, ding. De cá. Pronto. Fica sossegadinho dos segundos que já vais comer. Tá bem, ding, ding? Tá bem, ding, ding? Ding, ding. Espera aí, 2 segundos, não acabei. Não acabei. Lindo, ding, ding. Lindo. Espera 2 segundos, não acabei. Ah, quer ir. Lá vai comer. Vai comer, malandro. Vai. Oh, mamor. Estás a exagerar. Estás a exagerar, mamor. Oh, ding, ding, anda cá, maroto. Anda cá, anda cá. Toma, ding, ding. Oh, cocô. Não exageres. Meu amor, não exageres. Não exageres. Já roubou o ding ding. Dá cá isso, ding ding. Opa, ding. Isso é muito para ti, ding. Olha como ir longe. Já chega, já chega. Já cheguei com milhões. Ding, ding. Isto é muito para ti. Não sejas parvo. Isto é muito para ti, bebê. Dá cá um bocadinho para mim. Dá cá. Solta. Dá cá isso. É muito. Vá, anda cá. Anda cá, ding, ding. De cá, de cá, de cá, pensas em comer? Ding, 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 dong, dong. Tira as unhas daí. Só um bocadinho de cada um. Meguinho com o bebê, tá bem? Ai, o ding ding é um malandro. Onde coma, boy? Onde coma, ding ding? Onde cá? Vou-te cortar as unhas.